Você tá 100% para voltar sábado, Germano? Sim, eu procurei me preparar. Tive uma boa estratégia de trabalho na semana passada. Creio que estou apto, sim, para o jogo do final de semana. Germano, como é que você viu a partida? O primeiro jogo, 3-2, você pôde entrar, contribuir. O que você pode falar do PSTC? Você espera um jogo muito diferente lá em Cornélio? É muito difícil de ficar de fora, né? Acompanhando. Mas acho que a equipe teve um bom ritmo de jogo, a equipe teve uma qualidade muito grande, uma posse de bola. Criou inúmeras oportunidades, né, de gols. Creio que tivemos chances ainda de fazer mais gols ainda do que nós acabamos fazendo, mas também sabemos de uma estratégia, que é uma equipe competitiva também, a equipe do PSTC. Temos que encarar de uma forma como a gente vem encarando todos os jogos aqui, que é uma decisão, é o último jogo, não tem tempo de recuperação. Mas nós estamos trabalhando muito forte no decorrer dessa semana, visando muito a equipe deles, para a gente fazer um bom jogo, ter um bom resultado e alcançar o título que é a meta nesse momento. Copa do Brasil, você prefere o Cruzeiro ou a Campinense? Rapaz, para te dizer bem a verdade, nós não estamos nem pensando na Copa do Brasil ainda. Nós vamos pensar na Copa do Brasil a partir da segunda-feira que vem. E dependendo do adversário, nós vamos ter que trabalhar, nós vamos ter que jogar. A única diferença, talvez, de ser uma equipe ou outra, vai ser talvez o mando de campo no primeiro jogo, né? Então, mas eu acho que indiferentemente do adversário, nós estamos muito focados nesse segundo jogo, nesse último jogo da Copa, nesse título do interior, que eu nos trouxe até aqui. Aí depois sim, com calma, a partir da semana que vem, vamos nos armar para a Copa do Brasil e subsequente para o início do Brasileiro. Lógico que nós não podemos negar que essa ansiedade pelo início de uma competição da Série B. Mas eu acho que a equipe está bem sabendo administrar bem esse lado de três competições em uma semana. A final do interior no sábado, uma quarta-feira na Copa do Brasil e no próximo final de semana o início de uma competição da Série B. Mas eu acho que a equipe está bem sabendo distinguir bem essas três competições, não fugindo também de tudo isso, mas eu acho que estamos no caminho certo.